Deus continua nos abençoando. Gênesis, no capítulo 4. Gênesis, no capítulo 4. E conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu e teve Caim, e disse: alcancei do Senhor um varão. E teve mais a seu irmão Abel, e Abel foi pastor de ovelha, e Caim foi lavrador da terra. E aconteceu que ao cabo do dia, que Caim trouxe do fruto da terra uma oferta ao Senhor, e Abel também trouxe dos primogênitos das ovelhas e da sua gordura, e atentou o Senhor para Abel e para a sua oferta, mas para Caim e para a sua oferta não atentou, e irou-se Caim fortemente, e descaiu-lhes o seu semblante. E o Senhor disse a Caim: por que te iraste? E por que descaiu o teu semblante? Se bem fizeres, não haverá aceitação para ti. E se não fizer o bem, o pecado jaz à porta, e para ti será o seu desejo, e sobre ele dominará. Amém. Senhor Deus e nosso Pai Celestial, muito obrigado por mais essa oportunidade de nós chegarmos aqui e cultuar a Ti, Senhor. Nós Te adoramos na beleza da Tua santidade. Nós viemos aqui porque há uma necessidade em nossas vidas. Cada irmão que chegou aqui não veio por acaso, mas veio porque está dentro do plano, do projeto do Senhor. É por isso que estamos aqui nesta hora. Jesus, teve irmãos que não puderam estar aqui nesta hora, mas abençoa ali mesmo onde eles estão, e a mesma bênção que o Senhor nos dá a eles lá fora também. Em nome de Jesus, guarda teus filhos e abençoa a tua igreja. Abençoa cada um de nós esta noite, Jesus, que nós não queremos vir aqui simplesmente por vir, porque Senhor, é o melhor lugar aqui. Por isso que nós viemos, por isso que estamos aqui nesta noite, porque o Senhor prometeu em abençoar teus filhos, e o Senhor abençoa quando estamos reunidos, te adorando. O Senhor habita entre os louvores, e nesta hora, louvores subiu à sua presença, e o Senhor desceu aqui, Senhor, para aceitar, para receber a adoração de cada um. De uma maneira ou de outra, Senhor, eu sei que subiu como um bálsamo suave a sua presença, e agora o Senhor abençoará cada um através da sua palavra que vamos mencionar agora. E eu não sei falar, não sei expressar, mas o Senhor sabe. O Senhor é perito em tudo, meu Deus. O Senhor é o inteligente. O Senhor é o aquele especialista em casos difíceis. Meu Deus, o Senhor é a boca da pessoa. O Senhor é a inteligência do homem que se dedica. Por isso, nesta hora, entregamos a liderança ao Senhor e pedimos para que o Senhor nos abençoe através da sua palavra. Amém, Senhor. Amém. Pode sentar, irmãos, por um momento. Nós temos um morador novo aí agora, né? Irmão Nelson e a irmã Noraci vieram de mudança. Quem não sabia que o irmão Nelson estava aí de mudança? Quem não sabia, levante a mão.
Rapaz, ninguém sabia, mano, essa surpresa. Fica de pé, irmão Nelson, irmã Noraci aí. Fica de pé, os irmãos. Lá do Orval Seco, isso aí que nós ia lá levar assistência para quem não conhece. É isso aí, ó. Agora estão morando bem pertinho. Eram os mais longe, agora são os mais perto. Já viu essa? Deus abençoe, irmãos. São bem-vindos aí entre nós. Vê como é que é. Às vezes a pessoa pensa que está bem longe e se torna o vizinho mais perto, né? Uma vez um irmão, nós estávamos lá na casa do irmão, e um irmão veio de Passo Fundo morar bem pertinho da casa do outro irmão, acho que dava uns 100 metros longe da casa. Eu cheguei lá um dia, daí nós estávamos lá conversando, daí o irmão que veio de mudança, já fazia uns 3 meses que ele estava ali, daí eu disse: vamos aproveitar essa oportunidade que vamos fazer um acerto, já que o pastor está aqui. E nós vamos acertar, vamos ajustar as coisas para ver o que pode acontecer, o que não pode acontecer, ou porquê, ou não porquê. Eu e o irmão Homero, lá em Ronda Alta, irmão Jorge e irmão Homero. Irmão Jorge dizendo para o irmão Homero. Eu e o irmão Homero temos um acerto. O Homero ficou, eu também fiquei pensando, estava tudo bem ali, né? Daí o Homero disse: Malquilme, o que está acontecendo? Disse: não, porque quando eu morava em Passo Fundo, tu saía daqui e ia morar, pousar na minha casa. Agora eu moro 100 metros ali, você não foi pousar nenhum dia aí. Eu moro a 100 metros longe da tua casa, você não foi pousar nenhum dia aí. Mas também será que precisava ir pousar ali, né? São coisas engraçadas, né? Mas vamos ver aqui um pouquinho sobre atitude. Atitude é uma norma de proceder. Também é uma reação em relação a qualquer situação. É uma reação em relação a qualquer situação. É uma maneira da pessoa. E eu estava aqui olhando a reação, a atitude de Caim quando foi rejeitado a sua oferta. Ele, por certo, ele era dedicado. Ele se dedicava do seu modo, da sua maneira, porém sem revelação das coisas, disse o profeta. E ele trouxe do fruto do campo lá, que ele era lavrador, trouxe as frutas, as abóboras, as melancias, as legumes, e fez o altar bonito. E ofereceu a Deus. E Abel, que era pastor de ovelha, não tinha o que trazer, trouxe um cordeiro. E ofereceu a Deus aquele cordeiro, gordo, gordura, queimou. E Deus rejeitou a adoração de Caim e aceitou a adoração de Abel. E quando ele aceitou a adoração de Abel e rejeitou a adoração de Caim, naquela mesma hora da adoração, o coração de Caim se encheu de ira. Ele se irou. E não se irou contra Deus. Você viu isso? Ele se irou contra seu irmão. Daí tu segue no verso 8. Você vai ver em diante ali, você vai ver que Caim deu uma paulada, vamos dizer assim, uma paulada na cabeça, uma pedrada, sei lá como foi, na cabeça do seu irmão e derrubou, matou. Porque o sacrifício dele foi rejeitado. E Deus dizendo aqui onde nós lemos: por que que tu se irou, Caim?
senti que o teu semblante caiu. Por que que você ficou desta forma? Porque o teu irmão foi aceito o sacrifício do teu irmão? A oferta dele? Porque eu não atentei para a tua oferta só do teu irmão e você ficou irado. Se fizesse o bem, não tem nada do que temer, ó, rapaz. Você está fazendo a coisa certa, você acha que está certa. Não precisa você se escandalizar, né, pelo outro que está oferecendo também. E ele matou seu irmão. E Deus chegou e disse: Caim, aonde está o teu irmão, o Abel? Tu vê, já que ele está virado, semblante caído, cara fechada, nervo à flor da pele, já sendo um criminoso. Ele disse, não, se ele era um criminoso, já não tinha muito mais do que, ou menos do que, já desrespeitando a Deus. Quando Deus disse, onde está o teu irmão Abel? Sabe o que ele disse para Deus? Porventura eu sou guardador do meu irmão, sou guarda do meu irmão? Não, cuido da vida dele. Quer nem saber. Mas aí que está o problema, aí que estava o engano de Caim. Que o sangue tem uma voz, sabia? E a vida está no sangue, o sangue tem uma voz. Mas o sangue do teu irmão está clamando diante de mim, ó. O sangue do teu irmão está clamando diante de mim. Daí viu aonde ele estava, em que terreno ele estava pisando. Está vendo? Ele era um criminoso e desrespeitando a Deus. Então, quando uma pessoa faz o bem, está correto, quer andar correto, geralmente ele é perseguido. Ele é perseguido. Porque São Paulo disse a Timóteo que aqueles que querem viver piamente em Cristo Jesus, eles padecerão perseguição. Eles padecerão perseguição. Se você quiser viver piamente em Cristo Jesus, você vai padecer perseguição. E é isso que ninguém quer. Jesus fala em São Mateus capítulo 5, num versículo ali, ele disse que quando mentindo disserem todo o mal contra vós, por minha causa, bem entendido, alegrai-vos e exultai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus. Agora tem coisas que estão falando contra a pessoa, que é por causa da pessoa, não é por causa de Jesus. Aí que nós devemos separar as coisas. Às vezes vem perseguição que não é por causa de Jesus, pela pessoa de Jesus, mas é pela própria pessoa que ele está sofrendo a perseguição. Quando mentindo disserem todo o mal contra vós, alegrai-vos e exultai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus. Porque assim fizeram aos profetas que foram antes de vós. Todos os homens de Deus, eles foram perseguidos. A atitude daquela gente foi perseguir os homens de Deus. Quando Jesus debateu com aqueles fariseus, aqueles hipócritas ali, ele disse: vocês são sepulcros caiados. Porque eles estavam se levantando contra Jesus. Eles disseram, nós somos filhos de Abraão. Jesus disse, se vocês fossem filhos de Abraão, vocês não procurariam me matar.
porque Abraão viu meus dias e se alegrou. Sepulcros caiados, vocês mataram desde Zacarias até, desde Abel até Zacarias, e agora vossos pais derramaram o sangue dos profetas e vocês estão enfeitando os túmulos. Então, aquele espírito que estava naqueles fariseus era um espírito que tinha uma atitude má, ruim, um espírito perseguidor e teimoso, irreverente para com Deus. E sempre, o espírito não morre, irmão, ele continua. O espírito continua. Esse espírito que estava em Abel, o espírito que estava em Caim, tanto um que o outro está no tempo que nós estamos vivendo hoje. Em alguém ele age. Oxalá que aquele espírito que agiu em Abel age em mim, age em você, age em cada um de nós. Vocês estão compreendendo? Porque a atitude de Abel foi adorar a Deus. Eu não quis saber, não, nem olhou, ó, como você está fazendo, como não está fazendo. Ele pegou o cordeirinho, trouxe e ofereceu a Deus, pronto. E não tinha mais o que fazer. Samuel, lá no 15:23, quando foi poupado ali os amalequitas, me lembro como é que é o nome daquele rei lá que foi lá para matar lá, quem se lembra? Hã? Agag. Cortou, a atitude dele era fazer correto. Parecia que era correto, mas não era correto. Ele olhou o boi bonito, ovelha bonita, cabrito bonito, lá, seja lá o que for, aqueles animais, e foi separando, separando. Esse aqui vai dar para oferecer para sacrifício, como sacrifício. Mas quando chegou diante do profeta, o profeta perguntou: já deu tudo certo? Fizeram tudo como eu mandei? Como Deus mandou? Sim, está tudo certo. Mas e esse mugido de boi que eu estou vendo aí? Mugido de ovelha, balido de ovelha, mugido de boi que eu estou vendo no meu ouvido aí? Da onde? Da onde está vindo isso aí? Então, o profeta é um filtro, gente. Que não passa nada pelo profeta, que não fique ali se estiver errado, que não fique preso ali no ensinamento de um profeta. O que, que é isso? É, então nós deixamos uns lá para oferecer sacrifício, nós não matamos, nós não deixamos, porque é bonito. Vocês não sabem que é melhor o obedecer do que o sacrificar? Vocês não estão sabendo que o melhor é obedecer do que sacrificar? Você não sabe que vocês são rebeldes porque não obedeceram à voz de Deus? E a rebelião é como pecado e feitiçaria? Meu Deus! Quando a pessoa é rebelde, ela é um feiticeiro, diante de Deus é como um feiticeiro. Lê lá Samuel 15, lá pelo 23, lá. Você não sabe que a rebelião é como um pecado de feitiçaria? E nem o feiticeiro é do reino do céu, você sabe disso? Lá em Apocalipse diz. Então, eles tomaram uma atitude até parecia correta, parecia boa, mas para Deus não era boa. Você tem que ver, nós temos que examinar a nossa maneira, a sua atitude, sua maneira de viver, se é correta com a palavra ou não. Porque se a sua atitude não é correta com a palavra, para Deus não vale nada. É prejuízo nosso, gente. É prejuízo. A mensagem do anjo de Deus, no parágrafo 46 em diante, aqui, parte do parágrafo 45, diz: Deus confia algo em você. Deus confia algo a você. Será que ele confia mesmo? O profeta está dizendo. Bom, Deus confia algo a você,
E então você não pode usar aquilo para o seu benefício próprio. Que coisa tremenda, gente. Você não pode usar isso para o seu benefício próprio. Você terá que usar isso para a glória de Deus. Aquilo que Deus lhe dá para você fazer. Você está vendo? Isso é certo ou não é? Quantos creem que Moisés era um profeta? Todos nós cremos ou não cremos? Que Moisés era um profeta? Você crê? Moisés era um profeta. Ele era. E Deus o amava ainda. Como Deus amava o profeta Moisés? E Deus o amava. E quando ele foi lá para a rocha, escute o que o profeta está nos ensinando aqui. Deus disse: vá lá e fale com ela, com a rocha, e ela dará água. Vá lá e fale com a rocha, e ela dará água. Vai falar com a rocha. Irmão Brando pregou uma mensagem intitulada: por que clamas? Fala. Você fica clamando, gritando, falando, fala. A gente quase morre gritando para pedir uma cura, para pedir um rolo no chão e faz isso, faz aquilo. Não precisa, na mensagem já sempre presente a água da rocha. O profeta disse que Deus, o Espírito Santo está tão perto de você, que se você se concentrar, você sente o calor do Espírito Santo no seu rosto. Então é só falar com ele. Era só falar com a rocha, porque a rocha não tinha se afastado deles lá, mas eles se afastaram da rocha. Não é Deus que se afasta de nós, é nós que se afastamos de Deus. E ele vem aqui e diz: vai lá e fale com a rocha, e ela dará água. Mas Moisés, em sua ira, o profeta irado, misericórdia. Moisés, em sua ira, ele era um temperamental. Inclusive, Pedro era também. Jesus era também temperamental, mas ele controlava. Sabia que Jesus era. Um dia eu disse para Herodes lá, chegaram lá quando ele estava abençoando e curando, e lá na praça, e disseram: tem que sair daí porque Herodes vem aí e vai terminar com esse culto de vocês aí. Jesus se irou, mas falou para eles em tom de brincadeira: você vai lá e diga para essa raposa. Você vai lá e diga para essa raposa que eu curo hoje, amanhã e no dia seguinte ainda. Diz que venha. Lembrando, disse que o único tom de gracejo que Jesus fez foi esse. Vai lá e diga para essa raposa aí que ele vem aí, o que vai acontecer para ele. E tu sabe o que aconteceu para Herodes? Quem sabe? Morreu abichado lá. Ele não era reverente, tomou uma atitude mal. Morreu abichado porque não deu glória a Deus. Lá em Atos Apóstolos encontra isso aí. Então veja bem aqui, ó. Um profeta irado, ele era temperamental. Ele foi lá e em vez de falar com a rocha, ele feriu a rocha. E a feriu duas vezes. Aquilo quebrou todo o quadro do programa de Deus. A rocha era Cristo. Vocês creem nisso, irmãos? Nós cremos. Olha aqui, ó. Ele foi ferido só uma vez. Nós falamos com ele. Está certo? E Moisés feriu a Cristo pela segunda vez. E aquilo quebrou por inteiro o grande programa de Deus. E explodiu em pedaços, exatamente ali. Cristo sendo ferido duas vezes, quando ele sabia. Quando ele seria ferido só uma vez. Mas Deus estava vinculado, pois ele deu ao profeta o poder de fazer assim. Mas Deus tratou com Moisés mais tarde por causa daquilo. E isso é certo. Você sabe onde é que Deus tratou com Moisés? No último capítulo de Deuteronômio lá. Quando ele feriu a rocha duas vezes, era para ir lá e ferir uma vez, porque a rocha era Cristo.
E a rocha foi ferido pela lança, Cristo foi ferido pela lança romana uma vez. Tirou a lança e não furou mais. E a rocha era Cristo, e ele foi ferido duas vezes. Então aquilo quebrou o quadro de Deus por completo. Mas aquilo não ficou esquecido diante de Deus. Deus disse: agora tu vai pagar um preço. Botou a mão no ombro de Moisés e disse: olha as planícies da terra lá, Moisés. Olha lá a terra prometida, Moisés. E Moisés olhou a terra prometida e se alegrou. Mas Deus disse: lá tu não vai poder entrar, Moisés. Vocês vão ter que dar uma volta aí. Teu povo vai ter que dar uma volta aí, Moisés. Lá você não vai entrar. E a Bíblia diz que Deus matou Moisés e sepultou num vale. E esse matou não quer dizer cortar o pescoço, estrangular ele e enfiar num buraco lá. Não. Deus separou ele, porque Deus tinha uma obra futura. Ele pagou um preço ali, disse o profeta. É que igual você, igual nós, disse o irmão Brana, você faz uma coisa errada, você paga o preço. Moisés não comeu dos frutos que estava lá na terra prometida. Não foi lá e não possuiu aqueles frutos bonitos, que é um símbolo dos dons hoje. A pessoa faz as coisas erradas e fica ali patinando. Deus não dá os dons, ele não pode desfrutar. E o irmão Brando se torna um apóstata. E ele sendo um apóstata não quer dizer que ele está perdido, mas ele fica sem desfrutar das bênçãos de Deus. Ele fica com uma estátua ali, não sente nada. Então cuida o que você está fazendo, cuida o que você está dizendo, cuida a sua maneira, sua atitude, se é correta para com Deus. Você está vendo? Então vamos lá. Quantos lembra de Eliseu? Misericórdia, meu Deus. Agora vem aqui apertando. Ele era um jovem. Eliseu era um jovem. E ele ficou careca quando ainda era jovem. Perdeu o cabelo quando ainda era jovem. E algumas crianças pequenas correram atrás dele e disseram: ô, velho careca, velho careca. E aquele profeta irado, de novo, outro profeta irado, aquele profeta irado, irmãos, virou e amaldiçoou aquelas crianças no nome do Senhor. E duas ursas saíram do mato, da floresta, e mataram 42 crianças daquela inocente. Na mensagem Respeito, se eu não estou enganado, o profeta disse que foi aquela, não foi a atitude das crianças, foi a atitude dos pais. Porque eles viam os pais em volta da mesa criticando do profeta de Deus, falando mal do profeta de Deus. E depois lá, a criança inocente foi lá, e quando o profeta passou, eles criticaram também as palavras dos pais. 42 crianças morreu. Lembrando isso, por isso, se você não gosta do diácono, você não gosta do pastor, você não gosta de alguém aqui dentro, não fale diante dos teus filhos, porque amanhã eles vão precisar de uma ajuda e eles vão perder a fé naquela pessoa. Você vai quebrar a imagem daquela pessoa diante das tuas crianças depois. Oh, o irmão precisa de ajuda ali e tal, a criança precisa de uma ajuda, o irmão precisa de ajuda, ajudar o irmão, a criança. Mas a criança não vai acreditar, porque o pai, a mãe falou mal ali e fica ali um descrédito. E foi exatamente isso que aconteceu lá com o Eliseu, quando ele saiu, ia cruzando lá naquelas ruas, e as crianças: ô, seu careca, ô, seu careca. Ele voltou e amaldiçoou as crianças no nome do Senhor, e já veio duas lobas de lá e matou 42 crianças. Que desespero, gente. Que chacina fez aquela loba, aquelas lobas lá. Então veja. E duas e as crianças eram inocentes. Não está correto?
aquela não é a natureza do Espírito Santo. Mas lá estava um profeta irado, perdeu o controle. É um profeta irado. Você tem que ser cuidadoso com o que você faz com o dom divino. Eu prefiro ver isso e saber a respeito do que eu estou falando. Então saber se o nosso Pai Celestial disse sim ou não para isso. Qual é a atitude da moça para com a mãe ou o pai? Aí está a coisa. Talvez você não era irreverente ao profeta, mas irreverente à mãe. Irreverente ao pai. Irreverente ao ministério. Irreverente ao irmão, ao irmão, seja quem for. A atitude que o rapaz trata a namorada agora, que a namorada trata o rapaz agora, antes de casar, é o que vai ser pior lá no futuro. Porque na hora da conquista, na hora que ele está conquistando o coração, se é na base do coice, na base do quebra-dedo, tu acha que vai mudar? Tu acha que vai mudar lá na frente? Vai ser pior, 3, 4 vezes pior lá na frente. Se ele não está assim, ou ela não está assim, agora na hora de conquistar, vai estar lá depois que conquistou. E agora? Essa é a grande realidade de Deus. O estouro dos lares dá por causa disso. Os lares destroçados lá na frente é exatamente por causa desse tipo de espírito. Atitude agora é o que diz, é o que diz o seu futuro, é o que vai mostrar seu futuro. A sua maneira que você age agora com as pessoas é o que depois vai agir pior ainda. A mamãe disse: olha a moça como ela trata sua mãe, ela vai tratar você pior. Olha o rapaz como ele vive para seus pais, depois ele vai tratar você pior. Essa atitude de hoje, da maneira que estamos vivendo, é uma atitude diabólica para a maioria. Vocês estão compreendendo? Eles fazem a coisa errada agora e tem um preço para pagar depois. Hoje, da maneira que estamos vivendo, é uma atitude diabólica. Desculpa, mas tem pessoas, para a maioria, que não tem arrumação. Ela se arrepende agora, mas daqui a um pouquinho está agindo pior. Quebra, bate a cabeça ali, dali um pouquinho está agindo pior lá. É uma atitude diabólica. É como uma mosca tonta, pá, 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 batendo nas paredes. Ela não tem uma posição firme. Você pode fazer o que você queira para agradar aquela pessoa, ela se agrada na hora, daqui um pouquinho ela tá te chutando. Ela está fazendo desaforo para você. Essa é a atitude desse tempo que nós estamos vivendo, gente. Por isso que é necessário um novo nascimento. É necessário o Espírito Santo na vida das pessoas para mudar a situação. Porque nós somos um povo diferente, um povo separado. Eu digo com toda a franqueza e com toda a certeza que se o profeta voltasse hoje e entrasse no meio desse povo, ele ia ser mais um profeta irado. Mais um profeta que estaria irado no tempo que nós estamos vivendo, pela atitude das pessoas que estão agindo, da maneira que estão agindo. Porque isso não foi o ensinamento que ele deixou. Isso aí não foi. Quando Jesus partiu, não, eles foram e agiram diferente. Depois São Lucas chegou a dizer no capítulo 18: será porventura, quando voltar o Senhor, será que ele vai achar fé na terra? Porque o povo desabou, você foi. Será que acharia fé na terra? Vai achar, porque tem uma predestinação de Deus
para um povo, para esse povo do tempo final. Ele vai achar fé na terra. Essa fé não é fé aí de orar pelas pessoas que estão doentes, é uma fé na palavra de Deus, que diz o profeta, é a fé de Jesus em nós. Então por isso que no tempo que nós estamos vivendo é um tempo perigoso. Vamos ver se aqui. Você tem que ser cuidadoso com o que você faz, com o dom divino. Eu prefiro ver isso sobre saber a respeito do que eu estou falando. Então saber se o nosso Pai Celestial disse sim ou não. A palavra do cristão é sim, sim, ou, como é que é? Ou não, não. Ou é sim, ou é não. E o que passar disso, disse Jesus, é de procedência maligna. Não como Caim, que era do maligno e matou o seu irmão. E por que causa matou? Porque as obras do seu irmão eram boas e as dele eram más. Epístola de São João 3:12, versículo 12. Ele tinha umas obras más. E nós não podemos, ouvinte, irmãos, ser pessoas de obras más. Leia a mensagem O Amor Divino. Tem uma mensagem que o profeta pregou só chamado Amor. Quando você lê aquela mensagem, você vai ver o que, que o profeta diz. Lê, se você não tem, procure buscar, fala ali com os irmãos ali na frente e nós vamos conseguir, eles vão conseguir para você. Amor. O Ambrano estava falando que ali ele vem falando. Ele disse, tinha uma mãe, uma mulher que vinha com a criança no colo, um bebezinho, ia passando sobre uma ponte, pegou e jogou com a criança lá dentro do rio. Dizia que era mãe, tirou do seio e jogou no rio. Ele disse, dá para ser chamado de mãe? Uma mulher como essa? Uma coisa como essa, chegou para dizer. E eu vou usar as palavras do profeta. Ele disse, às vezes nós chamamos uma cadela. É uma palavra feia, parece uma cadela. Mas aquela cadela tem mais amor pelos seus filhos do que uma mulher daquela. Isso é verdade. Eles, as mulheres, a atitude das mulheres hoje, que não querem deformar seu corpo, é botar um cachorro no lugar de filho. É isso que o profeta ensina, e você vê aí correndo na rua toda hora. Pega um cachorrinho, veste o cachorrinho, bota um casaquinho no cachorrinho, e bota, se é uma cadelinha, bota um topinho na orelha ali, rosinha, e vai, se a par dela e olhando para ela ainda. E ela diz assim, vem com a mãe, vem. Eu frequentava num posto de lavagem uma certa vez, a moça disse, vai com a vó, lá vai lá com a vó. Daí eu disse, mas chegou nessa situação? Ela disse, não, é que a gente ama os cachorrinhos, ama os bichinhos. Ama, mas ser uma pessoa, ser mãe de um bicho, eu nunca tinha visto isso aí. Ela deu risada lá. Mas é. E não querem um filho. Essa é a atitude hoje das pessoas. Por causa, sabe por quê? Por causa do instinto de mãe. Ela tem um instinto de mãe e não quer deformar seu corpo, não quer se engravidar para deformar seu corpo, então tem que arrumar alguma coisa para cuidar. Um bicho, põe um cachorro no lugar de criança, põe um gato, põe um. Tem gente que cria até porco dentro de casa. Cobra. É assim. E não querem uma criança dada por Deus, né? Uma criança amável. Uma criança tira tudo que é estresse da pessoa. Quando meus netinhos chegam lá em casa, aquilo para mim costa o jeito que tiver lá, mas é uma alegria. Você foi as tristezas. E é, essa é a atitude das pessoas hoje, das mulheres, é se livrar.
na mensagem, como é que é aquela que ele fala lá sobre Belsazar, que fizeram escritura na parede? Aquela mensagem, escritura na parede, o profeta disse que eles, as mulheres saem de noite, andam como uma mariposa para lá e para cá, e as crianças ficam em casa com as babás, cuidando, e elas só voltam no outro dia. Só voltam no outro dia. Quem sabe que está criança, não se preocupe. Você está vendo? Se o profeta William Marlon Brando voltasse hoje e viesse uma passeada no meio desse povão chamado povão da mensagem, era mais um profeta irado, com a atitude de ministros, de membros, de igreja, de mulher, de homem, de criança, de tudo. Porque não foi isso que ele deixou. Esse dia eu disse no rádio, não sei se falei aqui, se os dois missionários da Assembleia de Deus que vieram há cento e tantos anos aqui para o Brasil, eles ressuscitassem e voltassem e passassem na querida Assembleia que eles deixaram, era mais dois homens irados. Porque não tem nada de Assembleia ali. Não. Tem um mundo ali. E assim é, a atitude do povo é essa. Está vendo? Eu vou encerrar aqui, já lendo aqui. Ó. E eu penso sobre Jonas, disse o profeta. Um homem de Deus, um profeta que Deus deu, que Deus falou e mandou a Nínive com sua mensagem para aquelas pessoas. E Deus estava tão determinado e encheu tanto com o seu espírito, até que ele permaneceu vivo por 3 dias e 3 noites na barriga de um peixe no fundo do mar. E ele saiu com tal poder em sua pregação que o povo ouviu, e vestiram-se de saco, até mesmo seus animais saíram pelos montes, e a cidade inteira tão ignorantes. Alguns não sabiam qual era a mão esquerda nem a mão direita, mas se arrependeram. E quando eles se arrependeram, Deus poupou aquela cidade deles. E assim que, é uma inspiração, que a inspiração deixou Jonas, ele quis morrer. Sentou debaixo daquela árvore e pediu a Deus que tirasse a sua vida. E que o que foi aquilo, irmãos? Profeta. Eu observei Elias também, quando lá no Monte Carmelo, naquele dia, sobre a inspiração, ele chamou fogo do céu. E no mesmo dia chamou chuva do céu. Vocês estão vendo? A chuva e fogo lá do mesmo céu, sobre uma inspiração que Deus deu para ele. Mas quando ele deixou, veja bem, mas quando ela o deixou, a inspiração deixou, ele fugiu para o monte, sentou-se e disse: Senhor, deixa teu servo partir em paz. O que significa? Mal entendido. Você não pode entender isso. Um em 1 milhão. Você está vendo? Muito raramente consegue atingir a margem disso. Quando você vai lá em cima, tem uma coisa: você fica muito longe daquilo. Quando você desce lá, a sensação que você perdeu, dá uma sensação que você perdeu alguma coisa. Tem alguma coisa falando ou faltando em algum lugar. Você sente como isso. Isto é a unção que deixou você. Quando a unção te deixa, parece que fica faltando alguma coisa em algum lugar. Você não sentiu já a inspiração? Sentiu ou não sentiu? Quando você ora, tem horas que você lá para a presença de Deus e se perde no Espírito. E ali há vitória. E ali as coisas parecem que você venceu tudo, mas daqui um pouquinho você está tão jururu, tão desanimado, que não tem vontade nem de caminhar. Tem vontade nem de viver. Oh Deus, eu prefiro morrer, meu Deus. Mas acontece que é unção. Ela te deixou. Você está sozinho. E Elias, quando a unção deixou ele, quando Jonas, a unção deixou Jonas. Jonas foi lá para debaixo da árvore e queria morrer. Elias foi para debaixo do zimbro e queria morrer.
irmãos, a coisa é séria. Por isso que nós temos que ter nessa vida, nessa caminhada, um jogo de cintura, chamado jogo de cintura. Saber conviver com todas as situações, porque senão um pouco tu está lá no fundo do poço, um pouco tu está lá nas nuvens, um pouco está lá no fundo do poço, um pouco está nas nuvens. Tem que equilibrar a sua fé. Nós temos que amadurecer, nós temos que discernir, nós temos que saber que tipo de dias nós estamos vivendo. Nós temos que conhecer a nós mesmos. Você tem que conhecer a você mesmo para poder você vencer, senão não adianta. Você não precisa ficar conhecendo, eu não preciso ficar conhecendo aquele irmão ali, examinando ele, examinando, ver como é que eu faço para me poder vencer. Não adianta nada. Eu tenho que me conhecer a eu, a mim, aonde eu estou, aonde dá o estouro sempre. Aonde que é que eu sempre estou fracassando? Aonde que eu sempre estou caindo? É eu que eu tenho que conhecer. Examine-se, pois o homem é a si mesmo. A atitude sua tem que ser essa. Tem gente liviana que, em todo sentido da vida, ele é como disse o salmista lá, é como uma moinha, é como palha que o vento leva para qualquer lado. Mas aquele que confia no Senhor é como uma árvore plantada junto ao ribeiro de água, que ele dá seu fruto na estação própria, e as suas folhas não caem. Por isso, amados, que nós precisamos de corrigir-nos. A hora que você for seu dominador, todas as coisas estão dominadas. A hora que você dominar você, você não, para aí, rapaz. Uma vez tinha um casal e o irmão, depois ele se converteu, e ele batia muito na esposa dele. Quando chegava em casa bêbado, arrancava da cinta e batia nas crianças, só que as crianças eram bem pequeninas, não lembra. E eles aceitaram Jesus, se libertaram daquilo, e as crianças cresceram. E um dia, a mãe sentada, contando para os filhos: ah, teu pai era isso, teu pai fazia isso para mim, para nós. Quantas vezes eu peguei vocês que era pequenininho, tive que sair de casa, tive que pousar no mato, para não apanhar, para não ser judiado, e tal, e coisa, para defender vocês, e tal. Ele conta uma história. Um dia, na mesa lá, almoçando. E o filho dele chegou e disse: pai, é verdade que o senhor fazia isso, fazia aquilo e tal? Ele olhou para o guri e disse: eu nunca fiz isso. A mulher olhou para ele com o canto do olho e disse: João, era cristão, não podia mentir, aparentemente parece que ele estava mentindo. Não, a mãe falou que o senhor fazia, disse: eu não. Eu nunca fiz. E ela olhou de novo e disse: João, vai mentir para as crianças? João, não estou mentindo. Você fazia, homem? Dizia: eu não fazia. Quem fazia era o velho João. Agora esse novo João nunca fez nada. Foi o velho João que fazia lá, mas esse novo João aqui nunca fez nada. Então aquele velho homem, por isso que disse o profeta, que aquele velho homem, vamos dizer, o nosso Velho Testamento ficou para trás. Agora, nessa nova vida, os teus erros não estão escritos aí para você. Os erros de Abraão não estão no Novo Testamento, as coisas lá não estão no Novo Testamento, porque tem um Novo Testamento na sua vida. Você está vendo? Então, olha aqui, ó. Porque a unção o deixou. Eu gosto de pescar, disse o profeta, como uma pessoa normal, eu gosto. E eu gosto de conversar com meus companheiros, associados. Mas quando vem o tempo de Deus me usar, ele me leva em lugar que eu não sei nada a respeito. E quando eu vou, eu perco todo o meu sentido. Aqui que nos encoraja.
a crer mais no profeta. Ele era pescador, ele conversava com seus amigos, conversava com um e com outro, mas quando Deus dizia, vem aqui que eu vou falar contigo, ele perdia o sentido dele. Na mensagem, os selos, uma do volume dos selos, o profeta veio na frente da igreja e disse, eu tenho que falar outras coisas com vocês, porque eu já faz, acho que 8 dias que eu estou imbuído no Espírito de Deus. Então, para voltar em si, ele tinha que falar outras coisas. Era só Deus falando através dele. Você está vendo? E aqui ele disse, eu perco todo o meu sentido e pensamento sobre o lugar, o tempo onde eu estou, mas aqui está o que isto significa para mim. Há uma terra além do rio, meus irmãos, que chamamos doce e eterna. Se existe um lugar aqui na terra, nós podemos nos elevar até aquele reino espiritual lá. E há um lugar lá onde nós vamos quando deixamos esse corpo aqui. E simplesmente é uma confirmação direta. Eu gostaria nesta noite que todos testassem ou tentassem entender mais intimamente o anjo do Senhor e sua grande comissão e o trabalho aqui na terra. Porque um ser humano, pobre, sem estudo, olha, assim por diante, está declarado isso, irmãos. Não olhe para um homem, olhe para Deus. Olhe para Deus. Se alguém corresse aqui com um telegrama, né, ou um dinheiro enviado para você, e um milhão de dólares, você não se importaria? Se ele estivesse mal vestido, se ele tivesse com a roupa rasgada, se ele fosse negro ou amarelo, o que ele fosse, era a mensagem que ele trazia para você. Vocês estão entendendo, irmãos? Era a mensagem que ele trazia para você. Além disso, outro dia disse, eu fui ao seu culto outra noite, você não é um pregador que está tendo aqueles cultos lá? E eu disse, sim. E ele disse, você tem um grupo comum de pessoas. E eu disse, sim, Senhor, isto é o tipo de pessoas que ouvem a Deus. Isso aqui é muito polido, muito cheio de refifique aí, isso aí é meio complicado. Um povo comum, um povo simples. É isso que adora a Deus. Eu li a mensagem que o irmão Brana disse, eu tive reunião num certo lugar lá, e depois em seguida, uma outra igreja ia ter uma reunião também. O irmão Brana diz assim, sabe o que aconteceu? E entrando naquela outra reunião, tudo de paletó, tudo bem vestido, pessoas da alta sociedade, tal e coisa. Daqui um pouco veio o meu povo, uns de cadeira de roda, outros de muleta, outros mal vestidos, outros de pé descalço, e vieram e entraram ali. E foi exatamente aquele povo que saiu abençoado dali. Parecia não ser aquele povo que ia ser abençoado, parecia que ia ser o outro, mas quem saiu abençoado foi os necessitados. Aqueles que tinham necessidade é o que saíram abençoado. Coisa boa, né? Deus abençoa os simples e humildes de coração. Amém? Então tome sua atitude, uma atitude correta, e você verá Deus trabalhando na sua vida. Você verá Deus assim chegando, te abençoando. E é isso que nós precisamos, né? Então vamos se colocar de pé mais uma vez nesta noite. E vamos orar ao Senhor. Jesus, ajuda meus irmãos, ajuda a mim, Senhor, que eu sou tão necessitado, sou o mais necessitado de todos aqui. Senhor, cada um de nós possamos, Jesus, dizer, eu preciso de ti. O nosso William Marrembrana, o profeta desta era, disse que um homem ou uma mulher que tem o Espírito Santo, ela é como uma vasilha cheia d'água, mas furada. Está sempre precisando de mais. Conforme a necessidade é que o Senhor vai dando o Espírito Santo. O
O Senhor dá o Espírito Santo a cada um de nós. Jesus, como disse o irmão Brano, aquele ensinamento, a sempre presente água da rocha, que a fé ela vem como abrir uma torneira e pegar a água necessária. Oh Deus, abre a torneira da fé e dá o necessário para cada um de nós nesta noite. Aleluia! Se é para a cura, se é para a libertação, se é para mudar de vida, Senhor, estamos aqui. Libera para mim aquilo que eu preciso, Pai. Libera para cada irmão aquilo que eles necessitam nesta noite. Jesus, nós não temos condição para nada, mas o Senhor tem. Ajuda-nos, Pai, nesse momento, a ser pessoas posicionadas no Espírito Santo, na palavra do Senhor, não olhando para a esquerda e nem para a direita, mas olhando para Ti, autor e consumador da nossa fé. Senhor que nos deu a vida, Senhor que nos deu, Senhor, um dia na face da terra, um dia a mais. Eu Te agradeço por esse dia que o Senhor nos deu na face da terra. Ajuda eu ser humilde, Senhor. Ajuda eu ser, meu Deus, ter um coração quebrantado pelo Espírito Santo. Ajuda eu reconhecer, meu Deus, o benefício de Deus e o benefício que os irmãos fazem por mim. Senhor, ajuda cada um, Pai, nesta noite. Olha, meu Deus, pelas nossas misérias, pelas nossas fraquezas. Olha, Senhor, perdoa cada um de nós e nos ajuda, Senhor, a caminhar esta caminhada tão importante. Eu sei que nesta hora tem muitos e muitos que estão assistindo, Senhor, essas palestras, esses cultos aqui, Senhor, pela internet. E o Senhor é poderoso para abençoar lá nas casas, lá nos lares, a cada irmã, a cada irmão, a cada criança, a cada jovem que nesta noite, Deus, está disponível esse pequeno tempo para ouvir o Senhor falar. Abençoa, cura, meu Deus. Soluciona esse problema, meu Deus, em nome de Jesus Cristo. Pessoas doentes, receba a cura agora, no grande nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia! O Senhor é o grande curador, o Senhor é o grande libertador, ó Pai. Por isso, neste momento, nós clamamos por aquele que tudo pode, meu Deus, por aquele que nos deu saúde. Aleluia, e desafiamos Satanás, que perverteu a saúde e trouxe a enfermidade no corpo das pessoas. Oh Deus eterno, nesta hora, quem sabe muitos lares estão em conflito, mas nós oramos agora e pedimos a paz, ó Deus, no santo nome de Jesus Cristo. Mães que sofrem com seus filhos por causa da droga, por causa do vício, mas nós oramos e pedimos a proteção divina, Pai. Nesse momento, entregamos a Ti, Senhor, e ficamos confiando. Sabemos que o Senhor é Deus que nos responde às nossas orações. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, nosso amado Deus, tudo está nas Tuas mãos, meu Deus. Glória a Deus, aleluia. Amém, Senhor. Deus abençoe, pastor. Graças a Deus que ouvimos nessa noite. Tem alguém que precisa de uma oração? Estão todos bem? Nós estávamos conversando com o pastor ali anterior sobre a nossa vigília. Vai cair numa segunda para terça-feira, né? Ou terça para quarta. Dia 31, acho que é segunda-feira, né? E uma proposta que o pastor fez ali para passar para a igreja, de nós fazermos a vigília no sábado à noite. No sábado à noite. E no domingo nós fazermos um almoço todo junto. Que automaticamente vai se estender um feriadão ali, né? E daí quem quer sair na segunda, dia primeiro do ano ali, terça-feira, né? Muitos já estão de férias, né? Então nós fazermos a vigília no sábado, em vez de nós fazer na terça, aí no dia primeiro do ano, nós fizemos no sábado, à noite, e no domingo, nós fazemos um almoço todo junto ali. O que a igreja acha? Nós fazermos isso. Pode ser? Amém? Quem que está de acordo? Aí. Então, é o seguinte, você vê o que você pode ajudar ali no almoço, e você procura a
nós aí, nós vamos organizar o almoço com o André Santin, que é o homem que procura os boizinhos no interior aí, né? Nós comprar um boizinho, uma carne, enfim, né? Então você vê o que você pode ajudar, ele procura-nos aí. E nós vamos organizar então esse almoço no domingo que antecede ao primeiro do ano ali. E depois, no domingo em diante, todos estão liberados, se alguém quer, digamos, passear ali. Eu creio que é um feriadão que vai se estender, né? Combinado assim, irmãos? Então essa mensagem que veio agora, eu estava lendo ali, Cisternas Rotas, você pode adquirir ali com o tesoureiro. Nós não cobramos, a igreja, o ministério não cobra nenhuma taxa, mas ela não vem de graça, é pago, o ministério paga por imprimir, correio, tudo dessas mensagens. Então você pega, você dá oferta, aquilo que você sentir no seu coração. Se você não tiver um real, você não vai deixar de levar a mensagem. Você pode levar. Mas eu creio que não somos tão pobres assim para não ter uma ofertinha, né? Para que se multiplique também mais mensagens para outras pessoas que também não conseguem. Amém? Vamos inclinar nossas frontes nessa noite e vamos agradecer a Deus. E que Deus nos ajude a ter uma semana abençoada, né? Senhor Jesus, muito obrigado por aquilo que ouvimos nessa noite. O Senhor é tão bom para conosco. Como ouvimos tua mensagem sendo trazida, Pai, nossas atitudes é muito importante mediante as situações, Pai. E o diabo muitas vezes ele provoca, ele, ó Deus, faz coisas para até mesmo, Senhor, ver nossas atitudes concernente ao ser cristão, Pai. Mas ajuda nós a sermos verdadeiros cristãos com atitudes de cristão, Pai. Com paciência, com amor, com respostas que condiz com a Tua palavra, Pai. E assim entregamos tudo nas Tuas mãos, nossas vidas, nosso ser, nossos pensamentos, tudo seja controlado pelo Senhor. Que não venhamos fazer nada segundo o Senhor, a vontade humana, mas sim pela direção do Teu Espírito Santo. Assim abençoa cada um dos teus filhos, cada família nessa noite. E agora nos despede desse culto, mas não da sua presença. E assim nos leva para os nossos lares e nos dê uma semana abençoada nos nossos trabalhos, nossos negócios, nossa vida, Senhor. Tudo entregamos em tuas mãos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe a cada um. Em nome de Jesus.